exatamente para apoiar o juiz Olidor de Oliveira. E, logicamente, há justificativas para isto, né? E, por isso, o Álvaro Dias está aqui para apoiar a minha pessoa e apoiar os candidatos que são da coligação. É o PDT, o Podemos e o PRB. E estamos nessa luta. O senhor, como autoridade, com o Instituto Brasil, anda com várias seguranças, o senhor quer dizer desse episódio de governo do candidato? Lamento. Acho que todo brasileiro lamenta o que aconteceu. Porque nós temos que praticar política sem violência. Nós temos que discutir programas, discutir ideias e não discutir esses assuntos ou querer resolver essas questões ideológicas através da violência. Então eu repudio completamente e sou 100% solidário à dor da família do Jair Bolsonaro. Eu acho que de alguma forma o discurso do Bolsonaro teria influenciado a atitude do cidadão, não tem nada a ver uma coisa com a outra. Bom, eu não posso garantir isto porque as investigações é que vão dizer. Mas eu acredito ali que houve sim uma mistura. Tem ali um conteúdo político, um fundamento político daquilo ali. Uma base nesse sentido. E isto, volto a dizer, o Brasil inteiro tem que repudiar esse tipo de coisa. Nós temos que edificar o nosso país, construir o nosso país, recuperar moralmente o nosso país, recuperar economicamente e socialmente o nosso país, mas discutindo ideias, debatendo. A democracia foi profundamente ferida com aquele acontecimento. Não é nem na bala, nem na faca. O tempo do 38, gente, o tempo da valentia, isso já passou. Nós temos que partir para outra coisa, são outros instrumentos. Nós temos que fazer a política, fazer da política um instrumento de transformação da vida social. Nós temos que partir para o caminho da paz. Já chegando por aqui.